O cético... Essa pergunta é boa, Renato. Essa pergunta é muito boa. Acho que muita gente aqui do chat vai querer saber dessa aqui. Cético, louco e descarado. Eu, hein? É. Calma. Como fazer uma dieta e treino voltado ao aumento de desempenho sexual? Explique o mecanismo. Quero ficar gostoso e transante. Abraço, mestre. Porra, o cara não foi sincero. O cara foi sincero. Então vamos lá. Faz elevação pélvica. Eu vou trazer uma notícia péssima pra você. Se você nasceu de bilauzinho pequeno, infelizmente a musculação não vai te resolver isso. Uma vez, um fã, pessoalmente, num evento, me perguntou: Renato, se eu tomar GH, que é o hormônio do crescimento, meu bilauzinho vai crescer? Desculpa, não vai crescer. Então, performance, treino para melhora da performance sexual, você faz em dupla. A sua escolha, com um menino ou com uma menina. Mas a melhora da performance sexual tá ligado a um hormônio da testosterona. Se você é uma pessoa ativa, se você é uma pessoa que treina, faz musculação, você aumenta a sua produção de testosterona. Só que o aumento da produção de testosterona, ela vai ser destinado para uma série de fins. Vai ter a questão da hipertrofia, mas vai ter também a questão sexual. Pessoas sedentárias que não fazem treino de musculação tendem a ter menos testosterona do que uma pessoa ativa. Uma pessoa com mais testosterona transa mais, ou deveria transar mais. Tem um grande apoiador do seu lado, que é a testo. Agora, treino não vai fazer seu bilauzinho crescer, e treino não vai te ensinar a fazer sexo. Ele falou que ele queria melhorar a performance sexual dele, meu Deus do céu. O pai. Entendeu? Não vou montar um curso EAD aí de ensinar a performance sexual também. Não tô mais na idade pra isso, entendeu? Minha mãe tá assistindo. O que mais eu respondo? Dona Vera vendo uma situação dessa, velho. Porra, mãe, desculpa, mãe. Não, mas depois do que o Zancanelli fez com a tua mãe ontem, velho, qualquer chegou, coisa vale. Ele véio. Chegou aqui e aí, sua mãe, como que tá? Oh, tá de sacanagem, velho. Porra, Zancanelli. Quer estragar a amizade perguntando da mãe, velho? Amigo não faz essas coisas, Zanca. Ai, velho. Ó.